Fala, transudo. Eu tô mandando um recado pra esse camarada que gosta de catar tatu de noite. Quem bota gato tá aqui. Tô botando pomada no coto. Quer dizer que enquanto eles estão no mato, Estão no mato, atrás do tatu, atrás do tatu, tu tá na casa da estão gaeira na casa da gaíra botando pomada no coto. dela. É, E aí quer dizer que os cabas estão atrás do tatu e tu tá cavando peba. tô cavando o peba. É pros cabas caça tatu, né? É, caça tatu. O recado tá dado, né? Tá dado, recado tá dado. E é o gay, Eu não é? quero nem de graça, nem pela música eu não quero.